Dia 7 de julho. Às 9 horas. Início do propósito de fé dos 52 dias. Para a restauração da sua vida. Com a Santa Ceia do Senhor. O muro ficou pronto em 52 dias. Quando todos os nossos inimigos souberam disso, todas as nações vizinhas ficaram atemorizadas e com orgulho ferido, pois perceberam que essa obra havia sido executada com a ajuda de nosso Deus. Eu tive a bênção de sair à aposentadoria com 4 dias da campanha. E a reforma da casa, uma casa que eu tinha que estava destruída. Eu fiz os 52 dias certinhos, não falei nem um dia. Eu perseverei naquilo que eu estava buscando. O que precisa ser restaurado em sua vida? A família? As finanças? A saúde? A vida espiritual? O Ministério Mudança de Vida dará a grande largada de fé pelo clamor da restauração da sua vida. 52 dias de fé, perseverança, de busca e clamor ao Deus vivo pela restauração da vida de todo aquele que crê. Dia 7 de julho, propósito de fé dos 52 dias para a restauração da sua vida.